Talvez você já tenha ouvido falar no Gael Faye. Ele é um rapper e escritor nascido no Burundi, radicado na França, e ele é presença confirmada na Flip desse ano. Hoje vim falar sobre o livro de estreia dele, Meu Pequeno País, publicado pela editora Rádio Londres. Esse também é o livro da primeira caixinha do Clube da Rádio. Se vocês não conhecem o clube, eu vou deixar aqui em cima o link para vocês assistirem o vídeo com 5 motivos para assinar e onde eu explico um pouquinho da coisa toda. Meu Pequeno País é uma autoficção baseada nas experiências vividas pelo próprio Gael, que teve que deixar o Burundi por causa da Guerra Civil, por causa do genocídio em Ruanda. O genocídio em Ruanda aconteceu em 1994 e foi um conflito entre duas etnias, os Hutus e os Tutsis, e levou ao massacre de cerca de 800 mil pessoas em 100 dias. E aqui no livro a gente acompanha a história do menino Gabriel, que vive na cidade de Bujumbura, no Burundi, no início da década de 90. Ele é filho de pai francês, de mãe ruandesa, e ele leva uma vida até que confortável, mora numa casa cheia de empregados. Ele tem uma infância tranquila, se diverte com os amigos da rua dele. Só que as coisas começam a perder um pouquinho o colorido quando ele passa a acompanhar o fim do casamento dos pais, né? As brigas constantes e também a guerra civil. Eu vou dizer pra vocês que é muito gostoso acompanhar aqui as peripécias do menino Gabriel, sabe? As coisas de infância, aquelas situações assim de início da adolescência, né? Da pré-adolescência. Então tem vários episódios aqui, né? Como o roubo da bicicleta dele, ou então, sei lá, a festa, né? Com o crocodilo morto. Ou quando ele e os amigos se reuniam para roubar manga na árvore da vizinha e vender pelo bairro. E também uma parte muito legal que é quando ele se corresponde com uma menininha francesa por carta. Só que a infância do Gabriel é bastante protegida, né? Especialmente pelo pai, que tenta manter ele e a irmãzinha bem afastados de todos os assuntos que envolvam política, até mesmo assuntos ligados à situação do próprio país que eles moram. Então, quando as coisas se complicam, né, com a guerra civil, o Gabriel ele fica meio perdido, ele não entende muito bem o que está acontecendo. Ele fica sabendo das coisas ou pelos amigos ou pelos empregados da casa. E ao mesmo tempo ele não consegue se achar no meio daquilo tudo. Ele não se sente pertencente àquilo que está acontecendo no próprio país dele. Então ele tenta se refugiar muito em si mesmo, né? Nessa ideia de neutralidade, de não tomar um lado, né? da confusão, do conflito. Ele se fecha nessa ideia da infância imaculada que ele vinha tendo e também nos livros, né? Ele descobre a literatura e os livros acabam se tornando uma válvula de escape para ele mesmo. Só que a grande questão é que a mãe dele é ruandesa, né? Então, quando o genocídio em Ruanda acontece, a parte da família dele ruandesa, que é da etnia Tutsi, vai ser bem afetada com isso. Eu preciso falar pra vocês que Meu Pequeno País é um livro emocionante, é um livro apaixonante, sabe? O autor, ele tem realmente o dom da escrita, a narrativa é super gostosa, super natural e pega a gente pela mão mesmo. E apesar de o livro trazer um tema bem sombrio da história, ele também traz certa leveza, ele traz poesia também, sabe? Apesar de mostrar também as dores, as feridas que vão se abrir no protagonista. Essa foi uma das minhas melhores leituras desse ano até agora. E olha, assim, meu feeling aqui me diz que esse livro provavelmente vai estar lá no fim do ano, no balanço literário, sabe? Tô só vendo. E eu fiquei pensando aqui que eu não poderia falar sobre Meu Pequeno País sem mencionar e recomendar um outro livro também que eu li já tem uns anos, que é esse daqui, A Maçã Envenenada, do Michel Laube. Ele também fala sobre o genocídio em Ruanda, traz a história de uma sobrevivente, uma história verídica, e vai intercalando ali com a morte do Kurt Cobain, que aconteceu no mesmo período, e também com uma história fictícia sobre um adolescente brasileiro. Então, assim, esses dois livros juntos eu recomendo demais, assim, é um combo poderoso mesmo, pra quem se interessa sobre o tema, né, do genocídio em Ruanda e quer ler alguma coisa mais voltada pra ficção, mas não tão ficção assim, né? Porque tudo aqui é baseado em histórias reais. E uma outra dica também é a série Black Earth Rising na Netflix, que também fala sobre o genocídio em Ruanda, também conta a história de uma sobrevivente. Eu não assisti a série, mas a premissa me deixou bem curiosa, então acho que pode ser uma boa pedida pra quem se interessa pelo tema. E eu vou falar pra vocês que depois que eu li Meu Pequeno País, eu virei fã do Gael Faye, de verdade, sabe? Tudo que esse cara escrever, com certeza eu quero ler, sabe? Ele tem realmente um, sei lá, um dom da escrita.
É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu queria muito saber quem já leu Meu Pequeno País ou quem, né, tem um livro ali na estante pra ler. Vou adorar saber o que vocês acharam, quem leu. Ah, e lembrando que eu sempre deixo aqui na descrição o link de onde comprar o livro. Então, pra quem ficou curioso, quem quer saber mais, é só clicar no link. E é isso. Se vocês gostaram dessa resenha, não se esqueçam de dar o like de vocês, de se inscrever aqui no canal e de voltar toda semana pra novos vídeos. Um beijão e a gente se vê.